O Jameson tá certo. Você faz a maior cena, mas no fim só deixa confusão pra gente. O que houve, caro policial? O Fisk vai se livrar. Eu duvido. Tem décadas de provas contra o grandão. Tinha. O caminhão com as provas foi atacado no trajeto. O que quer que houvesse naqueles discos rígidos, já era. O velho Willie não vai se safar dessa tão fácil. Vou recuperar os discos. Tá bom, pensa, pensa. Todas as provas têm etiquetas com identificação pro radiofrequência. Acho que consigo encontrar os discos e rastrear as etiquetas. Tenho que correr. Eu tiro onda com o Jameson, mas ficar falando mal de mim o tempo todo me queima com algumas pessoas. Tipo, os capangas do Fisk roubam os discos da polícia e acham que a culpa é minha? Bom, o mais importante é garantir que o Fisk não se livre dessa. Bem na hora. Parece que ainda não destruíram os discos. Hora de acabar com a festa de retorno do Willie. Já temos os discos. Por que não damos fim neles logo? Garantam que sejam os verdadeiros. Os caras da informática já vão chegar. Aí, fiquem de olhos abertos. Se isso der errado, a gente morre. Você viu que vão colocar o chefe na balsa? Super esquisitões. Nem vai durar. Alguém quer se dar mal. Eu achei que você era bom. Atenção, achei ele. Outra gerente. Pega ele. Só isso? Eu já vi gente lutar mais por um celular novo. Os discos não foram danificados, ótimo. Agora só preciso levar isso para a delegacia de Hell's Kitchen. Queria ver a cara do Willie quando ele descobrir. Aposto que vai engasgar com o vinho da prisão.
O Fisk não vai a lugar nenhum. Consegui os discos. Espera aí. Então você por acaso sabia onde estavam? Roubar e trazer de volta? Você não acha que eu tenho coisa melhor pra fazer, não? Uh-oh. Mísseis! Protejam-se! Ei! Um pouco exagerado, não acham? Da gente! Essa você não esperava. Tudo isso por uns HDs? Vocês não poderiam falar de nuvem? E tem que passar por mim antes de vocês. Mafiosos de carona? Tenho que reconhecer, pelo menos o Fisk é ecológico. Vai explodir! Droga! Alguns capangas do Fisk conseguiram chegar ao telhado. Cadê os discos? Compre perto! Resposta errada ali! Spider-Man, eu sinto muito, eu te julguei mal. O Jameson, que se dane, tinha. Você é mesmo de outro planeta? Sim, se chama Queens. Até mais. Bom, acho que as coisas estão sob controle. Acho que é segura de Peter Parker no laboratório. Oi? Parker! Bem a tempo de comemorar! Comemorar? Pera! Cadê os braços? Caramba! Que demais! Mas como você... Rede neural intracraniana. Velocidade de neurotransmissão abaixo de 1 nanosegundo.
mais rápido que os sinais dentro do cérebro. Ainda mais uma prótese externa. Conseguimos, Peter. Ninguém pode tirar isso de nós. Incrível, eu... E seu trabalho na rede neural foi a chave... Mas ainda nem testamos, não sabemos de tanta coisa. É uma maravilha! Aqui, dê uma olhada. Isso é impressionante. Mais um pequeno erro. Pico de voltagem. Deve ser fácil de arrumar. Vamos ver se deu certo. Não, isso é pior do que pensei. Espero que tenha estabilizado. Droga, o pico tá em cascata. Não sei se consigo consertar isso. Anda.
bom. Doutor? Doutor, eu achei um possível problema. Tudo tem problema se você olhar bem. Mas a sorte favorece os audazes. É hora de mostrar ao mundo o que fizemos. Otto, a rede neural não isolou seus neurônios motores. Pode estar afetando outras partes do seu cérebro, suas inibições, seu humor. Acho que a gente precisa de mais testes. Já testamos demais! Pela primeira vez na vida, eu não me sinto um fracasso. Me sinto eu mesmo. Otto, você não é um fracasso. Mas isso pode danificar sua mente para sempre. Por favor. Certo. Certo. Não se preocupa. Falta pouco. Vou continuar. Corrigir umas falhas. Vai. Vai. Tudo bem mesmo? Sim. Obrigado, Peter. Por tudo. Estamos ao vivo no terminal Grand Central, onde o prefeito Osborne vai falar com a imprensa. Martin Lee está atrás das grades. Quando eu prometo algo à cidade, eu cumpro. O povo de Nova York logo vai tomar uma decisão que pode mudar o curso da cidade para sempre. Quando vocês forem votar, lembrem-se do que eu fiz. Nós estamos mais seguros agora do que nunca. Mentiroso! Você não tem nem ideia do que eu planejei pra você. Vou falar com o Miles. E aí, Pete? Oi, Miles. Eu só queria ver como tá com tudo isso do Lee. Olha, se você não quiser mais trabalhar lá, eu e a May vamos entender. Eu quis largar quando soube. Mas aí lembrei do que meu pai dizia. Um herói é só um cara que não desiste. É verdade. Isso se ele estiver fazendo a coisa certa. Eu arranjei esse emprego pra você. Não quero que você continue se ache errado. As pessoas aqui... Nada do que o Martin Lee fez é culpa deles. Eles precisam de ajuda e eu tô ajudando. Acho que meu pai ia querer que eu ficasse. Ia ficar orgulhoso. Tenho certeza disso. E Miles, também tô orgulhoso. Quando quiser conversar, me liga. Valeu, Pete. Eu tenho que ir. A May me deu uma lista de materiais de escritório pra comprar. Falou? Você pegou o terrorista da prefeitura. Nós o pegamos. Tanto faz como tanto fez. O que eu quero dizer é que você anda trabalhando demais ultimamente. Devia tirar umas férias. Eu não sou bem do tipo turista. Mas quando estivermos reunindo o resto do pessoal do Lee, talvez tire. Nada de avião nem malas. Só dormir sem interrupções. E... Mudou de estratégia mesmo, né? Ajuda!
Chave de acesso. As mãos suarem. Deu certo. Peguei a chave. Ah, não. Disparou. Ativou a contagem das outras bombas. Tenho que correr. Spider-Man, cuidado, atiradores. Bombas desarmadas. Hora de acabar com esses atiradores. Nada, policial. Tranquilo. Apoio solicitado para uma perseguição em andamento. Denúncias chegando de Little Tokyo. Viralizar. Todos mortos, quebrados.
Eminem por Nova York.